A noite é longa e pra balada eu vou. Os dreads na carreta viajando eu tô. As minas Red Bull e o frevo tá bom. Hoje eu tô tranquilo que deria. Toma cuidado ou você também vai ser hackeado. Sou terrorista virtual, sou criminoso. Na net eu toco o terror, medo nervoso. Vou invadir o seu PC.